funciona tão bem. Thank you.
Tens que o teu
sempre no máximo. Tens que ter sempre no máximo. Se algum dia for tocar a algum sítio e o gajo da tua guitarra tem que estar sempre no máximo ou quase. E depois de mexeres e do gajo de te ligar a guitarra ao seu sistema de som, tu não podes mexer mais aí. Se não baralhas o gajo. Esse amplificador a tocar e estava desafinada e tu acreditas que aquele amplificador está fodido. Opa, só se este afinador está estragado. Não, o soar bem e o estar afinado não são a mesma coisa. Sim, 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 pois não. Não. Podemos estar a tocar a cada um para seu lado. Toca no número, é. Nada a ver. Tem nada a ver. Maior nem sempre é melhor, sabe? Sabe? Porquê? Porque ele distorce tanto que não se ouve os fretes a distorcer. Se calhar não tem as pilhas, não. Essa pilha se calhar já está fraca e não joga. É lá. Depois vai só. 1, 2, 3, 4.
I'll be the adventurer's queen. Save the judgment of somebody else. I'll be Não, estou a falar, tipo, já para ver, não tocas essa música, mas eu estou a falar mesmo da maneira de tocar. Não tocas, não? Não tocas? Não toco. Vai a alhar. Pá, porque as músicas pedidas eu não posso montar. Então toca uma música nova que tens a fazer, eu vou te dizer o que estou a falar. Está bem. Não estou a fazer nenhuma. Tive a ensaiar uma com a Mariana, mas é uma de outras modagens, não é minha. Mas não percebeste o que eu estou a dizer. Não tem peixe nenhum. Olha aquela que vamos ensaiar no frio.